fé, rapaziada. Isso que é foda. E na verdade eu não gosto nem de matcha, mas eu vou experimentar. Você não gosta? Não. Você não é da cafeína, né? Não. Vai dar um tum-tum-tum. Tá com. E vai chegar no show como? Rapaziada, assim que você abre o nível, você vem aqui desse lado aqui, ó, puxa a paradinha. Tô sem o microfone porque, mano, é influencer demais, cara. Ah, para com isso. Ó, aí aqui, ó. Você destaca um hábito. Cookie. E aí, cara? Primeira vez no parque, cara. Não.
tamanhinho, né? Ai, que belezinha. Olha só. Vem cá, Lê. Eita. É mais fácil você vir. Eu tô meio bebo hoje. Será que eu vim ver meus pisos. Você vai tirar essa calça. É. Agora cadê o outro? O outro tá ali. Essa calça é de ficar dentro de casa. Então não posso sair, tá vendo? Qual calça que eu ponho? Ih, rapaz, não gostei do nome. Kid Cu. Que isso? Coisa feia. Tá vendo? Você viu o que ele fez na camiseta? Hã? Cudi. Olha lá. Kid Cudi. Rapaziada, a gente veio visitar aqui meus avós. Eles moram a mais ou menos umas 2 horas e meia de São Paulo. Quando dá, tem que vir passar um dia com eles aqui. Eles já estão nos 80. Meu avô tá bem gaga, já tá, né, dando um trabalho pra minha avó. Mas depois de tomar café da manhã com eles, a gente veio passear com os dogs aqui um pouquinho. A gente tá bem do lado da casa deles, aqui tem um campinho de futebol. Esse cara não gosta de coleira. Ó, olha isso. Ele odeia a coleira, velho. Dá oi pro povo da internet. Pra quem? Pro povo da internet. O povo da internet. Venha comer um peixinho com a gente. Fala aí, velho. Nossa, que cara bonito. Quem que é? Parente? Ah, 45. Obrigada. Achei. Visite o pesqueiro, estarei sempre aqui pra atender. Uma baita tradição na minha família é colar no pesqueiro para comer um peixe. Nunca então, pescaram no pesqueiro? É, assim, eu não gosto de pescar. Meu avô, meus tios, todo mundo ama pescar. Agora, eu nunca gostei. Meu primo também sempre amou pescar. Eu nunca brisei, mas eu sempre gostei de vir. Vai gostar? O pai não gostava muito não também. Ai, não, meu pai também não gostava muito não. Meu negócio era vir no pesqueiro para comer peixe. Melhor coisa do mundo, tilápia empanada, perfeitamente feita. Crocante. Nossa. Com arrozinho, feijãozinho. E assim, por mais que você possa comer em São Paulo isso, não é igual. Não tem a mesma vibe. Não é igual. O pesqueiro aqui chama Dois Irmãos. É, se eu não me engano, faz parte de Socorro. É, mas é tipo bem perto de Pinhalzinho, que é onde meus avós moram. Da hora demais, a comida é boa, o pesqueiro é bonito, então... Se você, né, tiver uma oportunidade, estiver por perto daquelas coisas. E um arroz, não vai comer um arroz aí não? Não, já não. Vou comer arroz. Comer arroz, come em casa, né? Bom. Não. Se você me segue no Instagram, você provavelmente já viu que estamos no Japão. Sim, era uma coisa que eu queria muito contar pra vocês há muito tempo.
A gente planeja essa viagem há mais de 2 anos, assim, a gente tem, era pra gente ter feito essa viagem no ano passado, mas não deu certo, infelizmente, por milhões de razões, assim, mas finalmente aconteceu, e é isso, a gente vai passar quase 20 dias no Japão, vamos passar por várias cidades, vamos fazer muitos rolês fodas, a gente tá, tipo assim, super ansioso pra isso. No momento que eu tô gravando, é segunda-feira, e eu viajo na quinta, mas vocês estão vendo esse vlog no domingo e já tô no Japão, provavelmente já postei um monte de coisa, tô maluco já. Agora eu quero mostrar pra vocês um pouco das coisas que eu vou levar, né, que eu vou levar de equipamento, que eu vou levar de roupa, né, ainda não tá 100% fechada a minha mala, roupa que tá lavando, coisa que ainda tenho que ajeitar, ainda tem coisa que eu vou usar pra trabalho, então só depois que eu terminar todos os trabalhos que eu tenho até quinta-feira, aí sim eu vou conseguir guardar. Algumas coisas ainda vão estar mais ou menos aí, mas bora lá, vou mostrar pra vocês aí tudo que a gente vai levar pro Japão. Isso aqui tá uma bagunça, mas é isso, não tem o que fazer. Olha quem eu queria levar pro Japão, pra conhecer os primos, conhecer os ancestral. Ele também, né? O outro vagabundinho aqui também. Quando a gente voltar, esse cara aqui, ele vai estar muito grande. Tipo assim, ele vai ter dobrado de tamanho. Então assim, vou ficar muito triste de ficar longe dele. Né, cara? Seguinte, aqui é uma escova e pasta de dente reserva. Eu ainda tenho outro kit que vai entrar na mala despachada. Esse aqui vai na mala de mão pra caso, né, a mala despachada se perca no caminho. Coisa que pode acontecer, isso que é foda. Bonés. Que bonés irei levar? Irei levar este boné da Palace. Este outro boné da Palace. E este boné da Golf, do Tyler. Aí a gente vai levar umas toucas também, porque lá vai estar bem frio. Então tem umas toucas aqui, minhas e da Laura. Aqui tá uma das câmeras analógicas que a gente vai levar. Essa aqui é a da Laura, né? Não é a minha. Essa é uma saboneteira Canon. É muito boa. Ela é bem sharp. Tá com o filme Kodak 200 aqui. Ó vocês aí, ó. Dá pra vocês se verem. Esse é um powerbank da Anker. Muito bom. De 20.000 mAh. Óculos de sol, né? Sempre bom. Adaptador universal de tomada. Então, dá pra usar todo tipo de tomada que tem. Vou levar também uma régua. Sim, eu sou nerd e eu tenho muita coisa pra carregar. Então, infelizmente, tenho que levar uma régua pra garantir que eu vou ter todas as minhas baterias e câmeras e tudo mais carregadas. Este tripézinho da Ulanzi, ele é bem pequeno, sim, bem de boa, bem leve até, e aguenta bem também, então vai ser bom para alguns takes, algumas coisas que eu queira fazer parado, assim. Eu tenho também essa Cybershotzinha aqui da Sony, que a Laura gosta de usar. Eu basicamente não gosto muito do rolê Cybershot, mas ela gosta, então vamos levar. Aqui estou separado das outras coisas também. Essa aqui é a minha Cybershot que eu vou levar. É uma Canon Prima Zoom. Ela se encontra bem baratinha e ela é muito boa também. Gosto bastante dos resultados dela. Irei levar também a Fuji, né? Essa bolsinha é de cabos e baterias, então vou jogar aqui todas as baterias, cabos, todas as coisinhas importantes. Aqui, outro powerbank da Anker, outro powerbank da Anker, e esse aqui é de MagSafe do celular. Quero muito gravar vlog o tempo inteiro, várias câmeras com baterias e afins, e celular, né, rapaziada? Não dá pra acabar a bateria lá, que senão incomunicável. Uma dica para vocês é essa paradinha aqui. É simplesmente uma balança que dá para você pesar a sua mala. Acho que é tipo 20 ou 25 reais no Mercado Livre. E, meu, salva muito. Evita você de ficar passando perrengue no aeroporto e eventualmente pagar bagagem extra, né? Que, meu Deus, caro demais. E outra parada que vale muito a pena são esses lacres com numeração. De certa forma você consegue evitar que sua mala seja aberta, e caso ela seja aberta você consegue comprovar, porque você tirando foto antes e tudo mais, você mostra, né, qual que era o código do lacre que tinha ali. Então é uma forma de manter sua mala um pouco mais segura aí. Agora eu vou mostrar pra vocês como que tá a minha mala de roupas. Então assim,
juntando as duas malas, eu quero que dê no máximo 15 quilos. Aí na volta eu vou ter uma de 23 quilos e uma de 10 quilos. Então eu tenho o dobro de peso para trazer. E eu tenho certeza que eu vou trazer. Como eu disse, vai estar frio. Então aqui tenho uma jaqueta, aqui uma corta-vento, aqui embaixo outra corta-vento. Aqui tem um moletom e eu vou estar no avião com outro moletom que eu já vou estar usando o tempo inteiro lá. Aqui eu tenho minha pijaminha, aqui uma calça, duas calças, aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete camisetas. E aí eu vou ter mais uma calça que eu vou estar usando, o outro moletom. Minha ideia é levar a roupa para 7 dias e coisas que eu comprar lá que eu já vou acabar usando também para já salvar. Além disso, também tem algumas coisas que eu estou usando que só vão entrar na mala depois. Que é o caso da XT5, eu ainda vou trabalhar, então eu vou usar ela nesses dias. E aí só vai entrar na mala depois. E eu vou levar nessa casezinha mesmo, que eu sempre levo para trabalhos. E eu vou levar na viagem essa casezinha, porque eu consigo colocar ela dentro da minha mochila. Me salva demais, porque mantém os equipamentos bem seguros ali e tudo mais. Nada vai ficar batendo, então não estraga. E é isso aí, rapaziada. Só queria deixar mais ou menos o que, que eu vou levar para essa viagem. Agora se contentem que o próximo episódio vai ser no Japão. Vai demorar provavelmente. Não sei se eu vou conseguir editar no Japão, se eu vou ter tempo e tudo mais. Mas segura a ansiedade que vai rolar um vlog muito foda. Então é nóis, rapaziada. Muito obrigado por acompanhar. Aquele esquema. Tamo junto e até a próxima.